Boa noite, noiva do cordeiro. Eu desejo a vocês uma péssima noite. Eu vim aqui hoje, nessa ocasião tão especial, para mostrar como eu ajo, para destruir a sua família. A família, uma obra que Deus constituiu, que é a base da sociedade. E eu não suporto a família. E que entre a operação maligna na família. A gente tem passado por tantas lutas, né? Mas o nosso amor tem sido forte. Muitos são as lutas, as tempestades, não é verdade? Mas olha, Deus tem agido de uma maneira tremenda. Isso é meu doce de coco, meu pudim de chocolate. Olha, eu espero que sempre continue assim, porque nós somos uma casal cristão, né? E nós sabemos que Jesus está para voltar e nós precisamos estar unidos, se perdoando, apesar das lutas que não tem. Fala isso, meu coração se derrete com uma manteiga. Poxa, Deus me ensina, porfinho. Fala isso, Deus é tremendo em nossas vidas, né? É verdade. Vamos acabar com essa história. Vamos lá. Vamos lá. Aleluia. Está cada vez mais lindo. Apesar do tempo, tu continua também uma bênção. Você. É. Olha, quero ver se tem de óbvio, tem quem? Com certeza. A gente filhinho, né? Eita. Ei. Ei. Que é, hein? Eu não fico olhando pra essa garota aí. Eu não vou olhar pra outra garota, eu só olho pra você, meus olhos só. Eu acabo de presenciar todo mundo diferente. Não, rapaz. Não, não. Como é que você confiança pra essa vaca aí? Não. Só porque ela é nova, eu não aceito isso. Isso é uma falta de respeito. Isso é serva do Senhor. Quer saber uma coisa? Nosso casamento está acabado. Eita! Tá acabado. Pai, meu, você, homem de Deus, que fala tanto na família, que preza tanto na família, você que na igreja é um santo, oh glória, mas na sua casa é um capeta. Algum irmão cai em pecado? E essa irmã, esses irmãos, ao invés de ajudar, estenderem a mão para ele, acabam de matar fazendo o quê? O quê? O quê? A fofoca, olha aí, olha aí. Que entre a operação maligna da fofoca no meio do povo. Mas canta, minha amiga, irmã mais linda. Tudo bem, irmã mais linda? Ah, vai difícil, né, amiga? Eita. Santa, amiga, as montinhas de meu pai. Eu tinha um de papado. Eita, que essa vez. Menina, o negócio tá bom, a cabeça do povo. É, tu manda, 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 vai. A mulher lá do nosso pastor, da nossa igrejinha, tá tendo parte com o porteiro lá da igreja. Você não sabia, né? Mas menina, sabe aquela igreja aí da outra rua? Sabe aquela igreja? A igreja do Zezinho. A igreja do Zezinho. Menina, eu te conto. Eu fui na padaria, eu vi o porteiro com 5 irmãzinhas. Me diz, eles fazendo o quê? Estavam fazendo o quê? Não, não tenho ver com 8, não. Mentira! O negócio está ali nesse perdido. Esses crentes, né, de hoje em dia, me perguntam. Não, e aquele irmão lá, o irmão Jovinho, que pegou lá na igreja da Rosinha do Salão? Tá. Aquele irmão é muito mala. O cara, pra falar muito, né, menina? Eu não gosto quando ele vai naquele e começa a falar. Ah, deixa eu te contar uma coisa, Santinha. Sabe aquele rapaz que tava afim de ti? Ah, aquele que fez uma coisa, né, que queria te conquistar. Tava com duas, engravidou uma, meu filho, ele fez isso? Fez isso. Olha, não dá com tempo. Mas eu não dou confiança pra ele. Mas você sabe daquele menino que fica meio chato, como é, né? Aí eu não ligo pra ele, né? Porque aquele menino, pra te falar a verdade, ele já tinha visto ele com a irmã, aquela loura dos jovens. Sei. Pois é, ele tava lá, sete, pegou ela na parada. Ele já... Igual vocês, prefiro estar no mundo tomando a minha cerveja. Vai, então não vai pro inferno mesmo. Vai pra lá, eu também. Que morra, meu Deus.
uma arma famosa, antiga, e que há muito tempo eu venho usando para destruir você. Para destruir você, ô menino feio. Eita! A operação maligna da... Mentira! No meio do... Ô, Laurinha, tudo bem que você é mais jovem, a paz do Senhor. Irmã Suzana, eu tenho uma bênção pra ti, Suzana. Tu pode contar comigo a oração, né? Ah, eu sou a conselheira do jovem. Eu te considero muito, porque você é aquela irmã que... Assim, é mais velha que eu e eu confio. Tem experiência, né? Aquela irmã que eu desabafo tudo, né? As minhas bênçãos, as minhas... Tudo, né? Jovem, jovem bonito, o que vocês estão fazendo na igreja? Vocês estão botando no mundo?